Fala pessoal, eu sou o Ricardo aqui. Vim trazer hoje aqui uma dicasinha de que esse Celtazinho chegou aqui na oficina. Toda vez que pisava na embreagem aparecia um barulho feio. E ele já tinha ido de outra oficina. Tinham dito a ele que tinha que tirar a caixa de marcha para trocar o conjunto de embreagem. Só que quando eu tirei aqui para verificar, eu vi que aqui, ó, na cremaleira dele tá toda polida. O que foi que aconteceu? Esse carro aqui, acredito eu que de tanto ele tá funcionando com o pezão na embreagem, descansando o pé na embreagem, funcionando logo cedo, é uma coisa que eu não recomendo. É nas primeiras partidas, quando o óleo tá todo embaixo, tem motorista que dando o pezão na embreagem, aí força ela pra cá. O motor funciona com os bronzes sem estar lubrificado. Olha só não sei nem dizer se isso aqui é uma vala, o que foi que já fez aqui, viu? Mas comeu bastante aqui a cambota dele. Aqui o que se tem que fazer? Tirar. Vou tirar o bloco fora. E para tirar a cambota, tem gente que tira a caixa de marcha, mas eu acho melhor desmontar logo o bloco. Vai mandar para retificar aqui a cambota, né? E ver. O motor era standard. Olha o estado que ficou esse bronze. Aí veio uma velha lá, parece que é a mãe dela. Você é o quê? Aí eu disse, fala meu esposinho. Ele é candidato, é tirando onda, né? Então é isso aí. Vamos dar início aqui a desmontagem do motor. E de acordo eu for desmontando aqui, eu vou mostrando a vocês aqui os procedimentos.